Mbele. Nós fazemos com muito garante na canchungo. Nós temos uma pronúncia. Mano Catigali. Apesar de nunca passar por segunda volta, não vim para a amiga garantir Plundo. Plundo, obrigado, moleque, por volta, é massa para nós. Não vim para vir agradecer. Para falar Plundo, não como lhe esqueci de esse que vou fazer para nós. Vou poder pensar como é pequenino, mas é grande demais para nós. Depois de votação, que sai de Bissau. A voz não está na minha região. Vou me perguntar para via de quê? Comandante na região. Mbili, porque fala que o Major Mavo ganha na primeira volta ali. Mas a gente fala. Não te chama um outro vizinho, vou ao palácio, Miguel. Vou aqui casa que está lá do palácio. Não te chama um outro vizinho. Ele fala que o Major Mavo que fui. Não que ganha nas legislativas. A nós que nos chamava na poder. Ele foi o candidato de vizinho ao lado que não conta voz. E que consegui sair na primeira volta. Foi o chamava que tu ele para sair na primeira volta. Ele disse que sai tudo na visão no momento. É concentra na região de Caxiú, como ainda passa a chamar vergonha. É a ganha. Na região de Caxiú na segunda volta. Gomes, se vergonha de chamar? Não! Gomes, se prepara sem vergonha? Não! É a ganha ali? Não!